É, diz que tem um cara aí que tá doidinho pra catar você, porque você tava dando em cima da mulher dele, tá? Ah, quem que é esse cara aí, meu filho? Ô Zé, é um cabuloso lá, acho que você não vai aguentar não, viu, Meu mano? filho, esse cara aí não é nada não, cabuloso é eu. Você bota fé que meu tio já foi preso, né? É, nós tá te dando ideia porque você é nosso amigo, Zé, mas você tá falando esse Ô, menino. mano, pode vir ele mais dois se deixar, meu filho. Eu quebro esse cara aí na porrada, eu vou deformar a cara dele toda, nem a mãe dele vai reconhecer ele, meu filho. Ó, tô dando ideia. E falou pra você encontrar com ele mais tarde pra vocês resolverem. Demorou, eu vou tá lá pra bater na cara de vacilão. Desgrama mesmo, viu? Zé, esse cara vai apanhar demais. Nossa, demais, velho. E aí, beleza? Ô baixinho, foi você que me falou que ia quebrar na porrada? Eu? Ah, jamais, irmão. Ó, você deve estar me confundindo, não tá?